Os eurocéticos britânicos estão a dar o tudo por tudo para centrar na imigração o debate da campanha para o referendo de 22 de junho. Em Londres, o atual governo comprometeu-se a financiar a extensão das vedações ao longo da estrada circular do Porto de Calais, a cidade francesa que concentra mais migrantes determinados a entrar no Reino Unido. This is a British passport. Este é um passaporte britânico e quais são as primeiras palavras que lemos? União Europeia. Desde o Tratado de Maastricht, temos sido cidadãos da União Europeia. Temos que fazer com que as pessoas entendam que a adesão à União Europeia e a imigração são sinónimos. Temos de fazer com que entendam que este referendo é sobre o controle das nossas vidas, das nossas leis e das nossas fronteiras. A menos de um mês do referendo, todos os apoios são bem-vindos para contrariar o euroceticismo britânico. Em Berlim, a chanceler alemã Angela Merkel e o primeiro-ministro letão deram uma conferência de imprensa conjunta e abordaram o tema. Todos tentam ter a sua própria perspectiva. Eu vou dizer o que penso. Desejamos uma economicamente próspera Grã-Bretanha na União Europeia, embora a decisão real pertença aos cidadãos da Grã-Bretanha. Uma sondagem realizada no rescaldo da visita de Barack Obama a Londres, onde defendeu a permanência do país na União Europeia, aponta para a vitória do Brexit, apesar de o presidente dos Estados Unidos aparecer como o político mais fiável do assunto. Em termos de popularidade, a posição de David Cameron é inferior à dos eurocéticos.